Agradecer a todos vocês pelo carinho. Tem sido prazeroso estar com vocês em casamentos, festas, debutantes, eventos em geral. Estamos muito felizes em fazer esse trabalho para todos vocês. E olha que legal, você que é fã de La Casa de Papel como nós, convidamos você a deixar o seu like, a comentar, a marcar nos comentários aqui aquele amigo, aquela amiga que gosta dessa série. E compartilhe, gente, nos ajude no compartilhamento. Então convidamos você a curtir, compartilhar e marcar aqui nos comentários aquele amigo que gosta de La Casa de Papel. Queremos aqui atingir um número bacana de pessoas, então contamos com a sua ajuda. E nós agradecemos muito o carinho de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima. Tamo junto! É nóis! Melody love me.